Bom dia, galera. Bom dia. Hoje, dia 2 de setembro de 2019, 5 horas e 50 minutos da manhã. E mais uma vez estamos aqui, galera, no BR-493, mais conhecido como Arco Metropolitano. Até aqui tudo tranquilo, sem nenhuma ocorrência, graças a Deus, sem nenhum imprevisto, certo? Aqui no Rio de Janeiro hoje o céu está encoberto, muita chuva desde ontem à tarde. Parece que essa frente fria estacionou aqui. E aí o carioca não tem costume de chuva, frio, né? Quem é conhecido pelo forte calor que faz aqui no Rio de Janeiro. Beleza? O videozinho curto, só para pegar o amanhecer. Não vai ser um amanhecer daqueles bonito, ensolarado, né? Com aquele sol que tá muito encoberto aqui, muita nuvem. Muito sol, muita chuva, muito sol. Tô ficando maluco, hein? Muita chuva, galera. A madrugada toda chovendo. É verdade? Mas eu particularmente prefiro esse tempinho. Sou muito. Sou carioca, sou do Rio, mas não gosto do calor. Não consigo gostar de calor de jeito nenhum. A gente vai seguindo aqui pelo Arco Metropolitano, vendo a paisagem. Clareando o dia aí, ó, né? Vendo as maravilhas que o nosso Deus criou, né? Essa maravilha foi criação do Pai, né? Gênesis capítulo 1 vai dizer: a princípio criou Deus os céus e a terra, e a terra era sem forma e vazia. E o Senhor disse: haja luz, e houve luz. Haja noite, houve noite, para a honra e glória do Senhor Jesus. Tudo foi Ele que criou. Beleza, galera? Essa hora o trânsito foi bem intenso aqui, ó. Aqui também possui um aterro sanitário, então a gente vê muita carreta caçamba, aqueles caçambão, né? Que traz os lixos aí da cidade do Rio. Aí um aí, ó. É humano. Aí, vai pro aterro sanitário. Beleza? Já tá raiando o dia. Hoje começamos cedo, começamos hoje por volta de 4h30 da manhã. Já são 5 horas e 57 minutos. Beleza? Só para ficar registrado aí um pouquinho do amanhecer. E assim que clarear o dia, eu filmo mais um pouquinho. Beleza, galera? Até daqui a pouco aí, ó. E voltamos aí, galera. Voltou a chover. Voltou a chover novamente, né? A pista já estava praticamente seca. E aí voltou a chover novamente. Beleza? Só para finalizar o vídeo com 5 minutos. Beleza? Só mais um pouquinho que começou a chover, tem que ter uma atenção redobrada. Beleza, galera? Quilômetro 115 da 493. BR-493, quilômetro 115. Valeu, galera. Vou deixar aí um forte abraço. Beleza? Se inscreva no canal, dá uma força. Tô começando agora, né? Tô aprendendo a gravar os vídeos ainda, né? E dá uma força aí. Se inscreva no canal.
deixe seu like. Se você não gostar, deixe seu dislike também. Beleza? Comenta no vídeo aí o que dá pra ser feito pra melhorar. E é isso aí, galera. Tudo de bom. Bom dia. Que Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo.